O rei Nabucodonosor fez uma imagem de ouro, que tinha sessenta côvados de altura e seis de largura, levantou-a no campo de Dura, na província da Babilônia. Então o rei Nabucodonosor mandou ajuntar os principais súditos de seu reino para comparecerem à consagração da imagem que ele havia levantado. Então se reuniram os sátrapas, prefeitos, governadores, juízes, tesoureiros, magistrados e conselheiros e todos os oficiais das províncias do reino de Babilônia para a consagração da imagem que o rei Nabucodonosor tinha levantado. E estavam eles de pé diante da imagem. Nisto o arauto pregoava em alta voz, dizendo: Ordena-se a vós outros, ó povos, nações e homens de todas as línguas, em que no momento em que eles ouvissem vários instrumentos musicais, eles deveriam se prostrar e adorar a imagem de ouro que o rei Nabucodonosor havia levantado. E a palavra de Deus diz, no verso 6 do capítulo 3 do livro de Daniel, que qualquer que não se prostrasse e adorasse a imagem do rei Nabucodonosor seria no mesmo instante lançado na fornalha de fogo ardente o relato bíblico continua dizendo que ao ouvirem toda a sorte de instrumentos musicais os homens se prostraram e adoraram a imagem que o rei Nabucodonosor havia levantado nesse instante alguns homens foram acusar Sadraque Mesaque e Abdnego os nomes babilônicos dos três amigos de Daniel, de serem infiéis às ordens do rei. E a palavra de Deus diz nos versos 13 a 15 do capítulo 3 do livro de Daniel, Então Nabucodonosor, irado e furioso, mandou chamar Sadraque, Mesaque e Abdenego, e trouxeram a estes homens perante o rei. Falou Nabucodonosor e lhes disse, É verdade, ó Sadraque, Mesaque e Abdenego? que vós não servis a meus deuses, nem adorais a imagem de ouro que eu levantei? Agora, pois, estais dispostos, e quando ouvirdes o som da trombeta, do pífaro, da cítara, da harpa, do saltério, da gaita de foles, prostrai-vos e adorai a imagem que fiz. Porém, se não a adorardes, sereis no mesmo instante lançados na fornalha de fogo ardente, e quem é o Deus que vos poderá livrar da minha mão? Tal pergunta arrogante e pretensiosa da parte de Nabucodonosor servirá como pano de fundo para nossas reflexões a partir de agora a respeito de Deus no livro de Daniel. Algumas designações usadas pelos israelitas ou estrangeiros para se referir a Deus no livro de Daniel incluem: Deus do céu, Rei do céu, Altíssimo, Deus Altíssimo, Deus dos deuses e Senhor dos reis. Deus vivo, Deus de meus pais, Senhor ou Ancião de dias. O rei Nabucodonosor reconheceu a Deus e o descreveu como aquele que vive para sempre, cujo domínio é sempre eterno e cujo reino é de geração em geração. Para Nabucodonosor, Deus é aquele diante de quem todos os moradores da terra são reputados em nada. E segundo Sua vontade, Ele opera com o exército do céu e com os moradores da terra. E não há quem lhe possa deter a mão e nem lhe dizer o que fazes. Daniel 4, versos 34 e 35. Deus, no livro de Daniel, é supremo em sua existência eterna, insondável em sabedoria e ilimitado em seu poder. A supremacia de Deus está enraizada no fato de que somente Ele vive para sempre e seu domínio é eterno. Ele é também a fonte de sabedoria que revela mistérios e conhece o que há de ser nos últimos dias. No livro de Daniel, é o Deus eterno que estabelece limites à posse dos impérios mundiais e verifica seu exercício e poder. É o Deus dos céus quem muda os tempos e as estações e que remove reis ou estabelece reis. Todo reinado, grandeza, majestade ou poder vem do Altíssimo. Monarcas terrenos, bons ou maus, pagãos ou israelitas, exercem seu reinado apenas pela graça divina e não meramente por direito legal ou de conquista. Mesmo o filho do homem ou o povo dos santos do Altíssimo recebem domínio, glória e reino das mãos do Ancião de Dias. Dessa forma, Deus tem liberdade para determinar os dias da potestade cujo reino encontra sem -se falta, trazê-lo a um fim e dá-lo outro. Ele tem sabedoria e poder para humilhar o orgulhoso. Todos os reis e impérios devem prestar contas a Deus. Deus fala sério e a desobediência voluntária resulta em terríveis consequências para israelitas ou para pagãos, para indivíduos ou para nações. No final, nenhum indivíduo ou reino escapa do julgamento que vem de Deus. Deus não somente conhece a história, mas age na história. O fato de que Deus não apenas revela o que acontecerá na história, mas também nela intervém, é significativo, pois desafia a ideia defendida por alguns de que o Deus da literatura apocalíptica é completamente distante e transcendente. O livro retrata Daniel relembrando os poderosos atos divinos de libertação do Egito e suas súplicas por outra intervenção poderosa para a salvação em favor do povo escolhido. Mas também o livro aponta para o futuro no tempo em que Miguel se levantará. O livro também exalta a misericórdia de Deus, quando para Nabucodonosor Deus promete prolongar sua tranquilidade, se ele aceitar o conselho de Daniel e, por fim, pela justiça nos pecados e iniquidades que ele praticava. O livro de Daniel ensina que Deus é soberano, verdadeiro, Senhor celestial, eterno, sábio, poderoso, justo, misericordioso e clemente. O Deus do livro de Daniel governa Israel e muito mais, ele governa as nações do mundo. Essas perspectivas mais amplas, globais, é que dominam o livro. O Deus dos céus controla toda a história e determina ele mesmo o futuro. É também ele que guarda a aliança e que é conhecido dos israelitas. Em majestade inigualável, rodeado por uma hoste celestial, ele intervém na história e não permite que nada frustre seu propósito final.